Estudantes do Colégio Estadual Central de Belo Horizonte, que não apoiam o Movimento Nacional de Ocupação de Escolas, foram para lá hoje para protestar contra os colegas. Os dois grupos contrários fizeram um duelo de palavras de ordem no pátio da escola. De um lado estavam alunos que mantêm a ocupação na escola há mais de 20 dias em protesto contra a PEC 241, que limita os gastos públicos e a reforma do ensino. Aos gritos, outro grupo, representado pelo movimento Direita Minas, pedia a desocupação do local e o retorno das atividades na escola. Não houve acordo. Segundo a Secretaria de Estado de Educação, o Estadual Central continua ocupado sem data prevista para o fim do movimento. Neste domingo, o colégio vai receber eleitores para a votação do segundo turno à Prefeitura da capital. No local, votam os candidatos João Leite, do PSDB, e Alexandre Calil, do PHS. Os manifestantes se comprometeram com a Justiça Eleitoral a não interferir no pleito.